Coração de Una. Eu estou aqui hoje aqui na Rua do Pito, no postinho de saúde. Nós estamos aqui na sala odontológica da Rua do Pito. Vocês podem ver que coisa mais linda aqui. Eu estou aqui do lado do meu secretário de saúde, do lado da doutora Clarissa e da doutora Flávia, que é a nossa dentista. Então eu estou aqui hoje aqui na sala para mostrar para vocês aqui o investimento que o prefeito está fazendo no nosso município. Sempre eu falo assim, tudo que a gente faz pela saúde para o nosso município, a gente está fazendo assim qualidade de vida para ele. Então aqui hoje aqui para mostrar para vocês o que a gente está fazendo também nesse posto secretário de saúde. Ele vai falar um pouquinho, fala um pouquinho, Eduval. Essa proposta aqui, prefeito, foi construída juntamente com a APAE, num termo de colaboração, para, durante 20 horas por semana, atender os alunos da APAE. Né? Porque as outras unidades odontológicas que a gente tem, não tem a especialidade para atender esse público. Né? Então, assim, foi feito um termo de colaboração, o doutor Larissa está contratada pela APAE para fornecer esse tratamento direto para os alunos da APAE. E a doutora Flávia auxilia ela em alguns dias e nos outros dias ela atende a população geral aqui, gestantes, né, e toda a demanda da unidade. Então, é muito gratificante, né, mas esse trabalho que a prefeitura tem dado para o nosso município, que eu vejo assim, uma necessidade muito grande, né, de estar oferecendo esse serviço para os meninos especiais, né, que eles precisam muito. Que bom. Então, eu muito feliz de estar participando. Isso aí. Doutora Flávia. Oi, gente, obrigada, né, pela oportunidade, obrigada mais uma vez pela gestão de estar, né, nos assessorando em tudo. Graças a Deus, tudo que a gente pediu, a gente está tendo, né, temos um ar-condicionado novo pra gente, a gente tem uma cadeira nova funcionando, né, uma cadeira muito boa, de excelente qualidade. A gente está tendo agora a oportunidade de trabalhar, né, os nossos pacientes especiais no município, né, que até então não tinha esse trabalho aqui no nosso município, agora está tendo. Né? E é bacana isso, a prefeitura fornecer um espaço, né? E a APAE, né, ser ajudada, ter a oportunidade, né, de ser lembrada com carinho, os nossos pacientes serem tratados com amor, que aqui a gente prioriza isso, um trabalho extremamente humanizado, um trabalho feito com amor. Eu estou aqui como dentista, mas eu estou assim, como auxiliar doutora Larissa, para a gente fazer um trabalho bem focado, com qualidade. Não queremos quantidade de pacientes, queremos qualidade no trabalho executado, né? Lógico que a demanda é grande, mas nós, na medida do possível, vamos atender todos os pacientes, estão sendo atendidos todos os pacientes, né? Eu agora vou pegar a parte de segunda-feira agora, a gente começa com as gestantes, né? Então, o trabalho que a gente vai fazer, né, priorizando essas gestantes, orientando essas gestantes no quesito de higiene bucal, né, do tratamento, né, no período de puerpério também, vai ser outro trabalho que a gente vai fazer com elas, né? Então a prevenção é a base de tudo. Então a gente quer passar para elas, a criança dentro do útero já está recebendo esse atendimento odontológico, que é super importante. Que bom. Né? E na sexta-feira eu estou aqui integralmente com a coordenadora da prótese odontológica. A gente vai falar nos próximos vídeos que a gente vai fazer para mostrar para vocês, tá bom? Obrigada, gente, pela presença, obrigada pela visita de vocês, tá? E a gente está de porta aberta aqui para o município, para fazer tudo de qualidade e de bom que vocês merecem. Show!